E isso aconteceu depois que você colocou a Pedra da Lua? Sabe por quê ou o que isso significa? Tem a ver com os Pomorins? O conhecimento de alguém pode ser vasto como o mar, mas não ser igualmente profundo. É bom ver você de novo, Dora. A Poppy contou pra você tudo o que aconteceu? Ela contou. E estou feliz em ver que vocês voltaram em segurança. Eu questionei se era sábio enviar você por um caminho no momento em que ele poderia ser desconhecido ou até mesmo mortal. Mas a visão dos centauros não é pessoal ou parcial. Os céus nos contam o que vai acontecer e geralmente não sabemos o que vimos até que chegue o momento. Você sabia que os caçadores tentariam matar a Pop e eu? Eu não sabia, jovem colega. Mas devo dizer que não fiquei surpreso. Era esperado da mesma maneira que o nosso primeiro encontro. Eu não acho que você gostaria de começar do início. A Pop e eu aceitaríamos isso. É claro. Geralmente é o melhor lugar para começar, não é? Muitas luas atrás, previ uma série de eventos. O significado há muito me escapou, até que você trouxe notícias dos Pomorins e dos caçadores que os perseguem. Acredito que o símbolo criado pela dança dos bezerros apaixonados marca o lugar no qual os Pomorins estão escondidos. E, acidentalmente, eu acho que o conheço. Por favor, continue. Eu vi esse símbolo apenas uma vez, em uma rocha no penhasco da floresta. Você deve ir logo para lá. Os Pomorins, que ficaram seguros por tantos anos, agora podem estar em risco. Você disse que previu uma série de eventos antes de nos encontrarmos. O que eram eles? Eu vi a chegada de uma pessoa desconhecida, a ameaça de um inimigo e o retorno de um velho amigo. Eu acho que vocês são as pessoas desconhecidas. Os caçadores são os inimigos e os velhos amigos são os Pomorins. Também vi dois locais ligados aos eventos. A caverna com a Pedra da Lua e o Círculo de Pedras. O último era banhado pela luz da lua. O que te dá tanta certeza de que o símbolo marca o local dos Pomorins? Eu não sei. É o que vi nas estrelas. As fortunas acontecem como estão previstas. Sou apenas um mensageiro. Devo dizer que a fortuna nos favorece hoje. Você me mostrar um símbolo que eu reconheço não é coincidência, mas sim destino. Se você está certo sobre esse lugar, então devemos ir para lá. Encontro você lá. Não podemos perder os Pomorins outra vez. É bom te ver, jovem colega. Parece que esse lugar saiu de um...
bomba! Que fenomenal! Cheguei aqui o mais rápido que pude. Viu o símbolo acima da entrada? É o mesmo que os bezerros apaixonados fizeram no Círculo de Pedras. O Doran já tinha dito isso, mas ver ali em cima é diferente. Será que os palmorins realmente estão escondidos aqui? Vamos descobrir. O Doran tá nos esperando logo ali. Estou por sua conta. Acredita nisso? Palmorins de verdade! Parece que estamos um passo à frente dos caçadores, que bom. É meio estranho não termos notado nenhum sinal deles. Com sorte, eles ainda devem estar debruçados sobre a pesquisa da vovó. Tinha bastante coisa. Quanto a nós, o Doran nos guiou. Mesmo que os caçadores encontrem esse lugar de algum jeito, já estaremos longe daqui. Bombada! Velho. Saudações. Doran, espero que você não tenha esperado muito. Nem um pouco. Aliás, não sou eu quem aguarda por vocês. Trouxeram a Pedra da Lua? Trouxemos. Bom, é tão importante para o que vem a seguir quanto vocês. E o que vem a seguir? O que são essas colunas aqui? Deve ser uma proteção. Só há um jeito de descobrir. Quanto a esse assunto, vocês sabem melhor do que qualquer pessoa.
Revelio. Revelio. Talvez tenha alguma coisa a ver com a luz e a escuridão. Revelio. Revelio. Talvez tenha alguma coisa a ver com a luz e a escuridão. Talvez tenha alguma coisa a ver com a luz e a escuridão. Talvez tenha alguma coisa a ver com a luz e a escuridão. Aqui.
Talvez tenha alguma coisa a ver com a luz e a escuridão. Talvez tenha alguma coisa a ver com a luz e a escuridão. Akio! Sabemos aonde essa passagem leva. Agora, tenho que deixar vocês. Ao menos, por enquanto. Você não vem com a gente? Se os pomorins estão aqui, o rebanho vai querer ver com os próprios olhos. Principalmente o Elek. Continuem sem mim. Encontrarei vocês assim que puder. Velho. Revelio. Veja só essas murais na parede. Compreendo. Esse lugar deve ter sido construído para protegê-las. Não tinham nada a temer aqui. Revelio, por que você acha isso? Os acampamentos de caçadores sempre foram sufocantes. Eu não sei explicar, mas era algo palpável. Pelo menos para mim. Lumos! Eu sinto segurança e tranquilidade. O oposto dos acampamentos de caçadores. Revelio. Quantos livros? Você não viu a sala de leitura da minha avó? Revelio. Revelio. Ah!
Aposto que não é um beco sem saída como parece. Mas como vamos passar? Revelio. Lumos. Lumos! Revelio. Lumos. Quem construiu esse lugar gostava muito de ler. E todos os livros são sobre criatura. Sua avó iria adorar esse lugar. É mesmo. Não vejo a hora de contar pra ela. Revelio. Revelio. Accio. Vingardium Leviosa. Placas do chão. Revelio. Vingardium Leviosa.
desastre! É claro! Que inteligente! Revelio! Veja só esse lugar!